Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, quem nos acompanha aqui no plenário. Também quero saudar a presença aqui do vereador Marcelo Lanzarini, secretário de Saúde, e também quem nos acompanha pelos veículos de comunicação do nosso Parlamento Municipal. Senhores vereadores, eu tenho trazido para essa tribuna algumas questões importantes relativas à política da cidade. É porque eu acho que a boa política, e sempre tenho defendido isso, ela é um princípio alicerçado na verdade dos fatos. Não que exista uma verdade absoluta, como diz Nietzsche, mas existe verdade de fatos. E eu quero pedir ajuda da TV Legislativa para reproduzir um pequeno vídeo, produzido também com a ajuda da nossa assessoria. O Samai está realizando a maior obra de saneamento da história de Blumenau, que vai aumentar a cobertura na cidade de 4,8% para 33%. Não foi um projeto fácil, mas está quase terminado na área central. Agradecemos a todos pela paciência e por entenderem sua importância, pois cada real investido aqui economiza 4 na saúde. São ações como essa que ajudam Blumenau a conquistar índices cada vez melhores em qualidade de vida. Samai, Prefeitura de Blumenau. Pois é, vamos aos fatos. Governo Napoleão Bernardes, que não tem nenhuma obra significativa para entregar para a cidade, para deixar como legado do seu governo, agora incorporou a Odebrecht Ambiental, ex-Foz do Brasil, como se fosse parte do governo. População já paga a concessão do saneamento, vereador Vanderlei, além de pagar a concessão do saneamento. As obras são executadas pela Odebrecht e agora o Samai e o prefeito Napoleão dizem que são os executores da obra do saneamento. E como se não bastasse, propaganda paga, doutor Ivo Hadlich, nos meios de comunicação, dizendo isso para a população. Dinheiro da população. Para pagar propaganda, para mentir para a população. Olha que triste é isso. Olha que triste é essa política. Olha que triste, vereador Beto. Senhores, prefeito Napoleão também anuncia o tal corte de 10% no salário dos cargos comissionados. Governo gasta por ano quase 23 milhões de reais em cargos comissionados, muitos ocupados por parentes. Ordenador de despesa tem parentes ali na administração pública, tanto direta quanto indireta. E nós vamos trazer para essa tribuna aonde está a ilegalidade nisso. Quase 400 cargos comissionados tem o governo Napoleão, que disse na campanha que reduziria os cargos comissionados. Prefeito Napoleão alega problemas orçamentários. Vamos lá. Mais uma vez, não podemos mentir para a população. Orçamento de 2015, 2 bilhões 333 milhões. Orçamento para o exercício 2016, para o ano que vem, que está aqui na casa. Está aqui na casa para aprovarmos. Cresceu quase 20 milhões. 2 bilhões 480 milhões de reais. Eu quero entender a matemática que eles falam para a população que vão adotar essas medidas para economizar. Eu quero entender essa matemática. A arrecadação do município aumentou. Está aqui na lei orçamentária. A arrecadação do município de um ano para o outro aumentou quase 200 milhões de reais. Mas vamos lá. Nas medidas, as tais medidas que virou prática adotar, incorporar esse discurso para enganar a população. Vamos lá. Eco na imprensa. A imprensa que é gasto mais de 4 milhões de reais por ano pelo prefeito Napoleão. Mais de 1 milhão de reais jogado fora em aluguéis, não usados, já denunciados por mim aqui nessa tribuna. 320 mil reais nas catracas. 320 mil reais
nas catracas. Isso que o governo Napoleão quer economizar. Vamos lá. Além disso, os cargos comissionados todos recebem o aumento de uma tal de gratificação por representação que o Tribunal de Contas começou a questionar, inclusive. Alguns aumentam o salário em R$ 1.500. Alguns aumentam em R$ 1.500 o salário. O salário desses cargos comissionados. Então, quando a gente fala para o prefeito Napoleão que a verdade ela deve ser entendida e concebida como um princípio para resgatar a credibilidade da política. A credibilidade. Essa é a prática estabelecida. Infelizmente, essa é a prática estabelecida na cidade de Blumenau, senhores vereadores. Essa é a prática. É enganar a população, alicerçado nos valores pagos em publicidade para a imprensa, que eu não tenho medo algum de falar da imprensa aqui nessa cidade, medo algum, porque nós sabemos como é que funciona a maioria dos veículos de comunicação aqui, é na base do dinheiro e da verba de publicidade, é isso que está colocado, para tentar maquiar essa tragédia que está a cidade do ponto de vista do governo. A sorte da cidade de Blumenau, a sorte da cidade de Blumenau é o seu povo. A sorte dessa cidade é o seu povo. A sorte dessa cidade é que ainda encontra eco aqui nesse parlamento ainda sobre a situação que passa o povo blumenauense. Olha as ruas. Nunca, mas nunca a cidade de Blumenau teve tão esburacada. A ponte da Mariana Brunemann, 3 Oktoberfest. Mais um minuto para sua conclusão. Um minutinho para concluir. Obrigado, presidente. A ponte da Mariana Brunemann, 3 Oktoberfest, está lá. Da Bernardo Reiter, do Rio Bonito, da Rui Barbosa. Essa é a situação da cidade de Blumenau. Essa é a situação do prefeito Napoleão Bernardes. Que é triste, é triste. Gostaríamos nós estarmos aqui falando das coisas boas da cidade, das coisas boas do prefeito Napoleão para a cidade de Blumenau. Não encontramos. Não encontramos. Lamento, mas a cidade ergue a cabeça. A cidade vai seguir o seu curso. O seu povo e o povo da nossa cidade vai dar esse recado. Esse povo que constrói o dia a dia de Blumenau. Não a Blumenau do prefeito Napoleão, mas a Blumenau do seu povo. Isso é a sorte da nossa cidade. Obrigado, senhor.